Olá, meus amores, bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que seja tudo bem, que Deus abençoe esse dia maravilhoso de vocês, tá bom? E quem não é inscrito, que está aí, que caiu de paraquedas no meu canal aleatório, que nunca nem me viu, mas se puder visitar meu canal, ver meus vídeos, se gostar, se inscreve, né? Ativa o sininho, vai me ajudar muito, muito mesmo. Eu agradeço muito a vocês. Bom, e dá muito like, muito, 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 muito like, me ajuda bastante. Bom, hoje eu venho com um vídeo, eu vou trollar o Abner. Quem é inscrito no meu canal sabe quem é o Abner. Eu vou falar pra ele que tá tudo terminado. Não quero mais nada com o Abner. Nada. E eu quero ver qual que vai ser a reação daquela criatura. Gente do céu. Ele saiu, mas daqui a pouco ele deve estar chegando, né? Então, vamos ficar no aguardo e vendo o que é que vai dar, né, gente? Então, eu vou tentar colocar a câmera por aqui, em algum lugar. Vamos... Oi! Vamos pra ver, foi? Vou dançar agora. Foi. Foi, foi? Foi. Só vi isso da mãe do cavalo. Olha. É sério, eu só vim quase pra pegar essa aqui pra tu. Ok. Depois eu quero conversar com você. Dançar agora. Por quê? Não, é sério, eu quero conversar com Mas sobre o quê? O que é que tem? Fala. você. Depois, vai. Não, fala agora, não. Oxi. Vai, Alice. Fala. Falar o quê? Sabe, nossa vida, que você tá querendo ensinar o que é isso? Vai, fala. Sobre nossas vidas, né? O que tu conversou ontem? Não, mas tava, como eu tô falando, é muito estressada. Estressada. Não, não ficou conversando normal ontem. Quer conversar o quê? Não tá dando. Senta aqui. Não, todo sujo. Que a gente não tá dando certo. Então, é melhor acabar. E por que isso agora? A gente conversou ontem. Agora, viu? A gente já conversou ontem. Sim, a gente conversou ontem, porque a gente tinha discutido ontem sobre uma coisa que a gente tinha discutido. Mas tô falando que não dá mais. A gente conversou sobre uma coisa que a gente tinha discutido por causa de besteira. Ah, mas não discutiu, a gente conversou. Você falou que ontem. Por que agora tá trocando de palavra? Eu não tô trocando palavra de novo. Só tô vendo que é Aconteceu, melhor. e aconteceu o que? Nós tá dormindo tão bem. Sim, dormiu bem, mas Acordou não normal. é assim que tu fala, Vicky. Não, mas nada, depois de uma briga que teve ontem, até o término pro dia seguinte. Não, não cola, né, Alice? Mas não cola, Abner. Eu tô tentando não entrar como você quer. Como assim, tu briga, aí fala que não tem que falar, aí vai, volta atrás do que falou, aí quando é no dia seguinte, só porque não brigou, aí vai terminar. Aí tu acha que isso é assim, funciona assim. Eu não tô rindo, Santos. Vai conversar comigo. Eu não tô. Vai, cara. Nossa. Quer tirar uma coisa? Não, sai, Abner. Não, eu quero conversar isso mesmo. Não vai terminar. Por que vai terminar? E assim bagunçado? Não tá dando certo. E É esse assim, bagunçado? bagunçado do Chia, como tu quer. Não, não é como eu quero, mas também não é como você quer. Né? Oxi. Mas os dois tem que conversar, né? Assim não. Sim, aí se eu quero terminar, Mas tem que ter um motivo, né? porque a gente não dá certo. Por que não dá certo? Porque não dá, a gente às vezes, sei lá, a gente é muito diferente. Oxi, qual é o casal que não briga, jovem? Não, jovem, mas não tá dando certo. Não, eu tô falando sério, qual é o casal aqui que não briga? Eu sei que todo casal briga, mas Então pronto. sei lá, não dá, não tá dando. Oxi. Nem tentou. Mas tem que discutir ontem, não foi agora. Foi ontem. Tá, Abner, mas... para de ser feio. Quer tirar com a minha cara ali, sim? Eu quero tirar onda com a tua cara. Eu quero tirar onda com a tua A cara. gente conversa, a gente conversa, eu não tô indo. A pessoa conversa uma coisa no Você dia, quer tirar onda com a cara a dele. pessoa conversa uma coisa hoje, aí quando é amanhã, aí tem outra conversa Não, nada a porque ver. agora a cabeça da gente tá
fria. Não, mas ontem a gente não tava frio, a gente saiu Não, pra casa tava de frio sua mãe. não. A gente lá jantou na casa de sua mãe. Sim, né? Deu uma volta lá Porque... em cima, voltou e pronto. Como é que tá a cabeça fria? Sim. Não conversou ontem? Sim, conversou ontem com a cabeça quente, mas a Eu gente... não tá a cabeça quente, você que tá se alterando. Você não vai deixar eu falar quente. não, né? Não vai deixar eu falar não, né? O que teve de ontem para o de hoje? Não, é sério, Abner. A gente não tá dando certo. Ele acha que eu tô brincando, Jesus. Eu não acho que ele tá brincando. Eu só não tô entendendo logo isso Não tá agora. entendendo por que não tá entendendo? Porque eu tentei, eu tô, tipo, ficar relax nós dois, né? Nenhum ficar brigado com o outro. Não, Então... eu não quero isso. Não. Mas não é o que tu quer. Tu Só vai que viver nós com a... quer. Sim, Não, não, é tu vai... Chega num acordo, não dá não. Então ó, vamos tentar. Chega no acordo, não dá não, então vamos tentar. Você não quer tentar. Como é que tu vai ver com a pessoa que não quer estar contigo, velho? Tu tava fazendo o que? Tu tá acordando com esses pensamentos? Não tá fazendo nada que eu acordei com esse pensamento, eu não tava fazendo nada. Tu acha que eu tava fazendo o quê? Se eu soubesse, eu não perguntava, né, Santos? Pois é, eu não tava fazendo nada. E de repente tu hoje... Tá com medo de mim, é tu? Nossa, sério, Alice. É, porque tu tá tão longe. Eu tô fedendo. Tu vai tomar banho. Que loucura. Nossa. Isso é a melhor loucura. Não, chega de estar argumentando, meu corpo não aceita. Só aceito, só não tô entendendo. Pô, Por que tu não aceita? Por que tu não aceita? E por que não falou isso ontem? Agora quer falar isso? Tu conversa as coisas, tu fala uma Não. coisa, tu tem como é que se fala? Tu tem duas palavras, meu amor, ontem eu falei isso pra você. tu fala inglês e português, é? Ontem eu falei isso pra você, você não aceitou. Não é questão que eu não aceitei, porque tem que conversar, e nós conversamos. Quando a pessoa gosta, como é que a pessoa não vai tentar? Tu tem problema. Oxi. É porque tu fala como Agora se tu fosse- começa a me insultar, né, velho? Não, não é querer insultar não, porque meu, a pessoa Oxi, dessa tem filho. problema. Qual é a pessoa que gosta e a outra pessoa fala em terminar, ou tava pensando na boa, tá bom, terminou. Não é assim. Que mundo nós vive? Não. Você tenta falar coisas que sabe que não vai dar em nada. Ah, meu amor, mas toda vez. Aí, vê, eu não quero, aí tu vai ficar argumentando, né? Se eu não quero, como é que a pessoa não quer e a outra pessoa vai ficar argumentando? Eu não quero. Tu vai ficar argumentando, tu vai ver comigo sem eu querer ver contigo. Tô muito calminha, o que aconteceu? Tá tão relax. Oxi, tô calma, tô relax. Ah, porque tu não é assim. Ai, meu Deus. A gente, ó, dormi, eu deixei dormir pra acordar pra ficar relax, não foi pra terminar daquele Qual a jeito. diferença dele pra hoje? Boa. Qual a diferença séria, Alice? Poxa, eu tô brincando. Ah, meu Deus. Eu não vou lavar a moto mais não, deixa eu... Tomar banho. Fala. Fala agora. Agora eu tô limpo. Eu falei que eu tenho que falar. Mas pra que, Alice? Terminar. Terminar pra quê? A gente não dá certo. A gente começou ontem, nem editou hoje, como é que não dá certo? O que passou, passou. O que vai pior pra hoje. Só te deixar tranquilo ontem. Pra depois você me falar A que cabeça já tá doendo já, é sério. a cabeça já tá doendo. Acho que é fome. Né? E eu te deixar calmo ontem porque realmente eu vi que Deixou? ontem... Como é que tu deixei tu ficar calmo, sendo que eu não tava nervoso? Como é que... É, mas ontem tu não ia querer acabar de jeito Eu nenhum. não gosto disso. Ontem tu não ia querer acabar de jeito nenhum. Então hoje eu decidi conversar com você pra gente entrar num acordo. Não, tu se for coisa certa. Ontem eu não deixei de jeito nenhum e hoje eu vou deixar ele. Ele fala como se fosse uma coisa que ele decidisse por ele só, velho. Não, você acabou de falar agora. Ontem você não deixar de jeito nenhum, hoje também não vou deixar de jeito nenhum também. A gente me tentou, calma, respira. A gente conversou ontem, hoje é um novo dia, a gente acordou, estamos aqui. Quero não. Hoje porque já deu. Quero não, mas não, apenas já deu. Não quero mais, não dá, não quero não.
quero mais não. Não quero mais. Não quero mais viver essa vida. Não quero mais. E qual vida que tu tá vendo que tu não quer ver mais essa vida? Não, viver junto com Tu você. maltrata, ele faz coisas negativas, Não, coisas só ruins. não quero. É simples, só não quero mais. Toda coisa às vezes eu não quero ter que ter, sabe? Que a pessoa se acostuma daquilo que não queria e acaba tendo que... Tá, e agora tu quer que eu continue de qualquer jeito? Não, também não é bem assim, né? Que eu não moro na sua vida, né? Não quero não, mãe. Mas nem tentou, Santos. Tu não é que tá aqui conversando. E depois que pega esse pai da mãe? E assim, Se você quiser ir hoje, se não quiser ir amanhã, fica sobre você. Se quiser passar uma semana, você passa. aí voltar na casa de uma pessoa que não quer nada comigo, tudo é problema. Então pronto, então se você quiser ir embora, mas eu não quero mais nada. Desejo tudo de bom e de melhor. Tu vai ficar com raiva de mim? Vai pra onde? Hã? Tu vai pra onde? Pagar tua mãe? Cortar o cabelo? Vem cá. Vem cá. Tá falando isso sério? Vem cá. Tá fazendo isso sério? Por que tu brinca sério? Se é sério, eu não tô brincando não. Vem cá. Você tá sendo trollada com sucesso. Vem cá. Tem problema, eu vou não. Porra, Alice, na moral, logo com isso. Tem tantas coisas pra brincar com isso. Vem cá, Vini. John, vem cá. Vou tomar café. Mas ele ficou muito bravo. Vem cá, Vini. Eu falo, eu vou tomar café que eu tô com fome. Vem cá. Sai. Não quero ver não, Vem cá. Quero ver não. Eu sem graça, velho. Não. Tá sem graça. É sério, para de ser... Não, sai. Não, isso na moral, vai ficar brincando com o psicológico do cara, velho. Sabe que o psicológico é fraco. Não vou mostrar, não. Vai pedir um like pra mim, vem cá. Vou não. Ô, minha gente. Vem cá, Abner. Meu Deus, minha gente. Ô, Abner. Minha gente. Vai, peça Não, um isso like. é sério, tu acha que eu tô brincando, velho? Peça um Não. like pra mim. Dê um like aí, pessoal. Pronto. Não. Não, chato. Meu Deus do céu, ele ficou muito puto. Vocês não têm noção do quanto que ele tá puto, gente. Muito puto. Bom, se vocês gostaram, se vocês têm indicação de algum vídeo que vocês querem que eu faça, vocês deixem aí no comentário, comentem bastante. Pode dar muito like, que nos ajuda muito. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E, bom, e nos acompanha, né, gente? Pode compartilhar muito o vídeo. Nosso link do Instagram está aí, né? Então, espero que vocês gostem muito. Vai lá na descrição, vai lá no nosso Instagram, começa a nos seguir. Vocês vão amar os stories. Bom, gosto muito de vocês, amo vocês. Beijão.